Justamente, aqui você grifou certinho. Olá, seja bem-vindo ao último tema da unidade 2, técnicas para estudar melhor. Estou aqui vendo, né, as técnicas que ele está usando, né, para estudar melhor, e a gente pode usar essas técnicas sim. Você pode, por exemplo, quando estiver lendo um texto, né, você pega um texto para ler, você pode sublinhar palavras, você pode usar, por exemplo, canetinhas ou marcador de texto para marcar a palavra. São técnicas que ajudam você a estudar melhor. Você pode marcar um trecho e fazer resumo daquele trecho. Ou ler um pedaço de um trabalho, de uma atividade, e fazer um resumo daquela atividade, daquela leitura que você fez. Isso são técnicas. Mas vou ensinar algumas técnicas bem divertidas, bem bacanas, que a gente pode fazer em casa e você vai gostar. Toca o celular aqui, a gente vai marcar, por exemplo, um tempo e vamos fazer a técnica que a gente chama de Pomodoro. Vou botar aqui. Pomodoro. Deu vontade de comer, né? Aquela água na boca. Comida. Não, não é comida, não. É uma técnica que a gente vai estudar como se fosse fazendo um molho, um preparo de um molho, que deixa, né, fazendo um preparo, depois descansa, depois faz o preparo novamente, esquenta mais um pouquinho, depois descansa, até que o molho fique pronto. É mais ou menos isso. A gente vai fazer o seguinte, ó. A técnica Pomodoro a gente vai desenvolver como? Nós vamos pegar e cronometrar no nosso celular, no nosso relógio, 25 minutos de estudo. Vamos supor que eu vou estudar verbo ser e verbo estar, nessa de 9 a 9h30, 9h50 mais ou menos. Então vamos lá. 25 minutos, eu tenho quantos minutos de intervalo? Eu vou dar um intervalo de 5 minutos. Aí eu pego mais 25 minutos. Vamos supor que eu queira alongar mais um pouquinho. Já vai dar quase uma hora, né? Então, 25, 25, dá 50. Eu dou mais 5 minutos de intervalo. Depois eu pego mais 25 minutos, 5 minutos de intervalo, e mais 25 minutos, né? Eu dou 15 minutos a meia hora de intervalo. Tá certo? Então, a gente vai ter o quê? 25, 25, 25, 25, ou seja, estudo 25, descanso 5, estudo mais 25, descanso 5, estudo mais 25, descanso 5 e, por último, mais 25 e descanso de 15 a 30 minutos. Então, quando eu for estudar linguagens, eu posso muito bem pegar aí, se eu quiser, uma hora, duas horas, né, estudando, sempre tendo um intervalo de um para outro. Posso mudar o assunto? É interessante que nesse ciclo, se você for estudar de 25, de 25, né, você não mude. Mas, se você for reduzir o horário, como está aqui, por exemplo, de 9 a 9h30, você pode estudar 25 minutos, 10 de intervalo. Aí muda de assunto. 25 minutos, 10 de intervalo. E muda de assunto sem mudar a área do conhecimento. No último ciclo de 25, eu descanso de 15 a meia hora. Vou beber uma água, né, vou descansar, vou tirar um cochilinho. Nada de se distrair muito, é somente um repouso para a mente. Essa é uma técnica chamada Pomodoro. Nós temos também outra técnica que a gente pode usar, muito bacana, tá? Que é assim, a gente tem que usar com muita cautela, que são os mnemônicos. Os mnemônicos, na verdade, é como se fosse uma espécie de decorar, memorizar, é uma técnica de memorização, mas não é para decorar o assunto tem que ser entendido. Por exemplo, na física, a gente tem delta S igual a SO mais V vezes T, né? Deslocamento de espaço. Então, nós temos isso aqui, ó, delta S igual a espaço inicial mais velocidade vezes tempo. Isso aqui eu posso associar, então mnemônico é metodologia de associação, com um sorvete. Sorvete. E eu decoro a fórmula. Ah, Matheus, mas eu posso decorar uma fórmula e não entender? Por exemplo, eu não sou bom de matemática, mas eu sei que existe uma lei, né? Cosseno, seno. Olha só como é um mnemônico sem compreensão, né? Que é 1, 2, 3, 3, 2, 1, tudo sobre 2,
raiz aonde não tem 1. Pronto, eu sei. Agora, eu sei aplicar isso. Então, não adianta estudar 1.000 mnemônicos, decorar 1.000 fórmulas, se você não sabe usar. Então, mnemônico serve para ajudar a memorizar, né, essas informações, né, que na hora da prova podem ser cruciais. Mas se eu não souber, se eu não compreender o assunto, se eu não estudar, eu apenas decorar, esse mnemônico não serve de absolutamente nada. Né? Mas se eu estudar o outro mnemônico e aprender... Isso aqui é velocidade inicial, ou perdão, espaço inicial, velocidade, tempo, e aqui a fórmula de deslocamento de espaço, e eu souber como aplica, eu souber a teoria, né, eu tiver o conhecimento comigo, é claro que isso vai ser muito válido, tá certo? Vamos ver o que ele deve estar estudando mais. Pronto. Ele fez algumas anotações aqui bem interessantes. Amanhã nós vamos ter aula de matemática. E ele já fez algumas anotações aqui. Sabe como é o nome desse processo? O nome desse processo é sala de aula invertida. O que é sala de aula invertida? É quando você pega o conhecimento, a informação, né, e já começa a trabalhar. Eu sei que na próxima aula, por exemplo, eu vou estudar em, vamos supor, educação física, músculos e esqueleto. Então, antes do professor ministrar a aula, eu busco essa informação de músculos e esqueleto no meu livro didático, procuro também em sites confiáveis, tipo Google Scholar, né? Aprofundo a minha pesquisa sobre músculos e esqueleto. E aí sim eu vou começar a estudar. Estudando esse material, tendo em mente, né? Não precisa forçar. Se você não souber, não aprender, não se preocupe, o professor estará lá para dar aula, ele vai estar lá para dar aula para você. Você só pega esse assunto e dá uma lida antes. Por exemplo, eu sou professor também de artes. Eu falo para os meus alunos, olha, próxima aula o assunto vai ser pré-história da arte, por exemplo, né? Arte neolítica, por exemplo. Eles pegam o assunto em casa, dão uma lida numa apostila que eu deixo disponível para eles, eles pegam no livro deles, buscam na internet e quando chega na aula... É somente eu ministrar a aula. Fica muito mais fácil de assimilar. Faça essa experiência você também, tá certo? Vou voltar aqui estudar com ele, que a gente tem muita coisa para ver. E a gente vai entrar daqui a pouco na unidade 3, buscando informações. Eu espero você lá. Tchau, tchau. Tá certo isso aqui. Muito bem feito.